É uma das concorrentes, era uma vez na Quinta, e entrou sem ter namorado no programa de Andreia Rodrigues. Só que a loira de 27 anos já viveu uma grande paixão e ficou de coração partido quando esta chegou ao fim. Ela era muito apaixonada pelo Pedro, que era jogador de futebol do Benfica. Eles começaram a namorar quando eram ainda muito jovens e adoravam-se, começa por contar uma amiga da concorrente de Era Uma Vez na Quinta, Cátia Rochinha. O futebolista Pedro Rodrigues, mais conhecido por Pepe, passou pelas camadas jovens do Benfica e representou a seleção nacional até atingir o escalão sénior. Ele estava no centro de formação do Benfica Seixal e ela em Viseu, mas a distância nunca foi um problema. Sempre que era possível, estavam juntos. Ela ia muitas vezes ver os jogos dele. É uma benfiquista ferrenha, acrescenta a mesma amiga. A distância foi encurtada quando a concorrente de Era Uma Vez na Quinta, Cátia Rochinha, iniciou o curso de História em Coimbra. Um sonho que ficou a meio. Quando ela estava no segundo ano, o Pepe foi jogar para o Estoril Praia e ela decidiu juntar-se a ele, recorda um amigo da concorrente do reality show da SIC, que guarda a imagem de uma jovem que só queria ser feliz. Largou tudo pelo amor e nunca terminou o curso que tanto ambicionava. No início foi bom, mas depois as coisas entre eles começaram a correr mal. O jogador trocou de clube, passou a representar o Vitória de Guimarães e a jovem acompanhou-o em mais essa etapa da sua carreira. No início foi bom, mas depois as coisas entre eles começaram a correr mal e separaram-se, desvendo o mesmo amigo, enquanto outra amiga se recorda que a, agora, agricultora, passou mal, foi difícil. A Cátia ficou muito abatida, sofreu bastante e levou tempo a recompor-se. Para esta amiga, as causas da separação foram dolorosas. Quem gosta tem ciúmes e sabe-se que os futebolistas são sempre muito assediados. Não cabe a mim falar se o amor esmoreceu, se houve traição, mas ela ficou sozinha e ele refez a vida dele. Pedro Rodrigues casou-se e é pai de um casalinho. Passou pelo futebol grego e atualmente joga no Chipre. A concorrente de Era Uma Vez na Quinta teve outros relacionamentos, mas quem com ela costuma estar garante que está sozinha e que até pode apaixonar-se no programa. Tem o coração livre, é uma mulher bonita e sensual, acrescenta essa fonte que se relaciona com a jovem de Viseu.